a mais uma aula de step da Natural Fitness. Sou a professora Karina. Vamos lá comigo, ó. Vamos começar a aquecer e alongar já. Bora pra aula, ó. Afasta um pouquinho as duas pernas, puxa ela em cima e solta pela boca. Muito bem. Subiu em cima do step. Vamos alongar a panturrilha, pontinha pela trás, ó. E transfere o peso do seu corpo lá pra trás. Sente alongar lá atrás a panturrilha. Vamos lá, gente. Vamos começar. Anima, força. E vem. Troca. A mesma coisa do outro lado. Sente alongar atrás. Muito bem. Desceu. Ó, pontinha do pé pra cima. Vamos alongar posterior. Desce. Mantém um pouquinho pra mim aí. Subiu, trocou. Bora. Ok, subiu. Alongar quadríceps, nós, a gente utiliza bastante esse músculo durante a aula também, tá? Muito importante o alongamento, tá certo? Cresce o corpo. Trocou, faz do outro lado. Lá, gente, ó, step touch. Vem aqui no meio, movimenta um pouquinho. Vamos começar aquecendo. Bora. De um lado pro outro, bora, ei! Ó, quem ainda não inscreveu no canal, inscreve-se, tá? Ativa o sininho, combinado? Vamos lá, desloca 2 e 2, bora! Ei, 1, 2, troca, 1, 2, 2 e 2. Bora, gente, aquecer primeiro. 2 e 2. Bora! A última, vem pro meio, step touch. Fica. Atenção, hein? Vamos subir e descer o step, tá? O básico. Combinado? Prepara, faz a última. Sobe e desce. Observa, porque o nosso pé inteiro tem que estar, ó, pisando lá em cima, tá? Cuidado pra não, ó, desequilibrar. Combinado? Ó, faz pra mim aqui, ó. 2 e troca. 2 e troca. 2 e troca. 2 e troca, vem mais. 2, troca. Vamos pra cima, vamos lá, começar a aquecer. Aumentar a frequência, bora. Bora. Faz a última. E vamos fazer um chute, ó. Chute de lado. Chute do outro. Chuta. Chuta. A última e vem pro meio. Sobe e desce. Viu que trocamos a perna? Agora a outra perna que começa. Pisa com a outra perna, a perna contrária. Convidado? E aí? Começando a levar a frequência? Bora, gente! Ei, quero o braço lá em cima, hein? Sobe. 2 e troca. 2. 2. 2. 2. Mais. Vem. Faz a última. Chuta o lado. Chuta. Chuta. Vamos riscar uma palma, bora. Ei, calma. Faz a última. Desce do step, ó. De um lado pro outro. De um lado pro outro. Coloca braço. Vem. Ainda aquecendo. Vamos. Atenção, afastou as duas pernas. Vamos alongar um pouquinho mais, ó. 2 de um lado, 2 do outro. Sente alongar, pessoal, ó. Interno. Um pouquinho de mobilidade, interno de coxa. Tá certo? 2 e 2, bora. Faz a última, vamos ficar de cá. Mantém, mantém. Fica um pouquinho aí, bora. Anima, anima, anima. Trocou. Sente alongar. Ó, controla a respiração. Solta o ar pela boca, tá? Ativa esse abdômen, nada de postura errada, hein? Ok, afasta a perna grandão. Ó, embaixo e em cima, bora. Alonga lá no meio da coxa. Vamos fazer um pouquinho, ó, de mobilidade articular do joelho. Vem. Vem, vem com tudo, bora, dá o seu melhor aqui, hein? Embaixo e em cima. Embaixo
em cima, embaixo, em cima. Marchou, respira. E aí? Vamos começar agora. Bloco 1, coreografado. Tranquilo, hein? Prepara. Sobe, desce básico, tá? E a gente vai combinar chutes laterais e joelhos. Prepara. 1, 2, 3. Subiu, bora. Ei. Vem, 2. 2. Com o braço pra cima. Ó, joelho. Joelho. Faz mais um de cada lado. E chuta. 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 Faz a última. Vem pro meio. Sobe e desce. Ei. Tranquilo? 2. Braço. 1, 2, desce. 1, 2, desce. 1, 2, chuta. Bora. Chuta. Vem mais. A última. Chutou. Chute. Vem, vem. Chute. Ei. Mais. Pro último chute, vem pro meio, sobe e desce, bora, gente, ó, a última, vem aqui, vamos riscar, ó, um saltitinho, 1, 2, lembra, ó, salta, 1, 2, normal e salta, 1, 2, bora, salta, difícil, tenta aí, salta, ok, faz o último, vem pro joelho, epa, Karina, sem errar, hein, chuta, chute lateral. Bora, vamos, vamos. Atenção. Faz a última e marcha. Fica, fica, respira. Bora aumentar um pouquinho mais. Presta atenção, ó. Continua, sobe e desce. 2 aqui. Agora, em vez de a gente fazer esse daqui pra cima, a gente vai saltar. Presta atenção, ó. Desço. 4, 3, bora. 2, faz a última. 1, a gente vai subir o joelho. Esse continua. Joelho. Joelho, a última. Agora chuta, chuta, chuta pra mim, ó. Chute. Chute, faz a última. Sobe e sobe, desce com a outra perna, ó. Bora. 2, salta. Epa. 3, 2, vamos lá, joelho, lado, troca, lado, tem mais, tem mais, tem mais, bora lá, ei, joelho, vem, chute, chute, faz a última, vamos repetir tudo de novo, bora, sobe e desce, cadê o salto, 4, capricha, 3, epa, 2, 1, cadê o joelho? Capricha esse joelho. Vamos, vamos, vamos. Faz o último joelho. Chuta. 4. Ei. Faz o último chute. Sobe, desce. Cadê o salto? Bora. 4. Capricha. 3. Epa. 2. A última. Ó, mantém, mantém, mantém. E aí? Tudo? Como que tá? Vamos lá, baixou! Tá. Continua tudo. Vamos agora acrescentar um pouquinho mais, tá? Sobe e desce duplo. Duplo. Vamos lá um pouquinho mais. Sobe e desce. Passo básico, bora. Vem 2. Vamos agora saltar. 4. Ei. 3. 2, faz a última. 1, vem joelho, ó. Sobe 1 de cada lado. Vem pro meio. Puxa 2. Troca a perna. 2. Vamos pro chute. Chuta. Chuta. Chuta a última vez. Vem, sobe e desce. 2. 1. Salta. Bora. 4. 3. Capricha. 2, a última. 1, ei, joelho, joelho, vem pro meio, joelho duplo, troca a perna, duplo, cadê o chute, vem, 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 chuta,
último chute, sobe e desce. Aprenderam? Capricha agora. Salta. 4, vamos, vamos, vamos. 3, bora. 2, a última. 1, bora. Sobe o joelho. Sobe outro, vem no meio. Puxa 2, capricha, ó minha perna de apoio, ó, dobradinho, ó. Chuta, chuta, chuta. Ei, ei, bora. Faz a última. Sobe e desce, a última parte. Vamos, vamos, vamos. Cadê o salto? Capricha. 4, ei, 3, 2, a última. 1, vem, joelho. Toca. Vem pro meio. 1, 2, trocou. 1, 2, chute. Bora. Último chute, desce do step e marcha. Vamos lá, respira. Vamos, progredir mais um pouco. Atenção, vamos lá, gente. Sobe e desce, fechado. Abre. Fecha. Abre. Conseguiram pegar? Fecha. Abre, a última. Fecha. Abre, ó, sobe o joelhinho aqui, ó. Troca. Vem pro meio. Sobe e desce. Abre. Sobe e desce. Conseguiram? Abre. Mais um pouco. Vem. Meio. Abre. A última. Meio. Abre. Vamos pro joelho. Sobe. Atenção. Agora a gente vai subir. 3. 3. 2. 1. Vem pro meio. Sobe fechado. Abre. Bora. Vem, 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 vem. Bora. Última! Ei! Cadê? 3, 3, 2, 1, vem pro meio. Já aprenderam, hein? Vem! Abre! Fecha! Ei! A última! Cadê? Sobe! 3, 3, 3, vem! 3, 2, 1, meio, a última série, vem! Capricha! Epa! Abre! Meio! Abre! A última! Meio! Abre! Joelho! Troca! Vamos lá? Puxa 3! 3, 2, 1 e marcha! Respira! Pessoal, vamos progredir mais um pouco, ó. A gente vai fazer um sobe e desce. Aqui, ó. Abre, abre, desce, desce. Abre, abre, desce. Ó, já vai ficar, ó. E aí? Estão comigo? Bora! Treina um pouco aí, vai. Abre, abre, desce, desce. Abre, abre, desce, desce. Vai, mais três pra vocês aprenderem. Olha aqui meu braço, ó. Capricha! E aí? Conseguiu pegar? Vamos agora unir a coreografia. Faz a última e marcha. Bora, junta tudo. Vamos misturar tudo agora. Vem, sobe e desce no meio. Um básico. Abre. Ei. Dois. Três. A última. E aqui, ó. Joelho. Quero três agora, vem. Três. Dois. Um. Vem pro meio. Um básico. Abre. E agora, ó. Desce. Bora, gente. E aí? Faz a última. Quero ver. Joelho. Quero três, puxa três, vem, capricha, três, dois, um, vem, um básico, cadê? Desce, sobe, ei, mais dois, vamos! A última, sobe aqui e troca, ó, só de lado, vem, você consegue, vem, lado. Bora. Capricha nesse joelho. Presta atenção aqui. Olha aqui, ó, meu joelho. Ele não dá tranco, tá? Ele fica dobradinho. Capricha.
Vamos puxar agora 8 joelhos, ó. 8, 7, 6, ó meu joelho. 4, 3, 2, 1, troca, vem, vem, vem. Ei, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, marchou. Respira. Quanto tá a frequência de vocês? Tá subindo? Tô levando mais um pouco. Lembra do primeiro passo? Bora. Aqui. Cadê o bracinho lá pra cima? Abre. Abre e agora gira, ó. Ei. Dois. Três. Quatro. Vamos. Cinco. Seis. Sete. Faz a última. Cadê o joelho? Troca. Puxa três. Três. Dois. Vem pro meio, ó. Básico, cadê braço? Em cima. Aberto. Lembra? Ei. Vem comigo. Dois. Três. Tem oito, hein? Quatro. Tá bonito. Cinco. Vamos, ó. Seis. Cadê o saltito? Sete. Oito. Joelho. Troca. Joelho. Vem três. Três. Dois. Um. Vem pro meio, ó. Um. Dois. Três, ó. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Troca. Oito. Sete. Seis. Abdômen. Cinco. Quatro. Três. Dois. Desceu. Quero oito. Salto com agachamento. Prepara. Oito. Sete. Seis. Vamos. Cinco. Quatro. Bora. Três. Dois. Faz mais um. Um. Ei. Marcha. Respira. Tudo igual. Bora. Step touch. Respira, respira. Solta o ar. Repete tudo igual, hein? Vamos lá. Atenção. Prepara. Subiu. Ei, um básico. Braço lá em cima. Aberto. A última. E agora a gente vai, ó. Meio giro, ó. Bora. Três. A última. Joelho, vem. Troca. Puxa três. Vem, vem, vem. Três. Dois. Um. Vem pro meio. Sobe e desce. Cadê o braço lá em cima? Aberto. Um. Dois. Vem. Meio giro. Bora. Vem, gente. Capricha. Faz a última. Meio. Sobe e desce. Respira. Lembra do joelho? Então vem. Bora. Oito, sete, seis, cinco. Bom, bom braço. Três, dois, troca. Oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Cadê o salto? Salta. Quero oito, vem. Oito, sete, seis, cinco, quatro, três, agacha. Dois, a última. Um, respira. Vamos lá, gente. Agora vocês viram o step aqui na vertical. Pra gente começar agora um pouquinho mais acelerado, tá certo? Vem aqui, ó. A gente sobe aqui, puxa uma perna, volta, troca, sobe, puxa e acelera. Agora, ó. Bem, tá fácil, ó. Esse aqui é igual a gente tava fazendo, só que é a única coisa diferente que viramos o step, tá certo? Bora, vem, ó. Sobe. Sobe, sobe, bora, sobe, tranquilo? Vou agora aumentar um pouquinho, ó, presta atenção, ó, um, dois, três, vem pro meio, de novo, ó, quatro, três, dois, faz a última, um, e vai pra lá, ó, frente, trás, dois, três, vem pro meio. Tá fácil? Pegaram? Dois. Três, mais um. Quatro, bora. Frente, trás, frente, trás, mais um. Frente, trás, vem pro meio. Subiu, quatro. Três. Dois, a última. Vem, ó, frente,
Trás. Frente. Trás. A última. Meio. Sobe. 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 A última. Atenção, ó. Frente. Trás. Capricha. Frente. Trás. A última. Meio. Bora. E aí? Faz a última. Pra quem já consegue fazer, ó. Direto, hein? Vem pro próximo. Faz mais um. Ó, atenção, ó. Direto. Pisa na frente e troca, ó. Pisa. Vem pro meio, ó. Troca. E aí, conseguiram pegar? E conta aqui. Vamos, gente. Tranquilo. Faz a última, vem no meio, ó. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, troca. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, subiu. Vem aqui, ó. 2, troca. 2, troca. 2, troca. Bora, gente. Vamos, vamos, vamos. 2 e 2. 2, 2. Atenção, acelera! Bora! Mais um pouco! Ei! Dois! Dois! Um! Subiu! Marcha! Vai pra trás o step de novo! Começa de novo! Solta o ar! Bora, gente! Capricha! Ei! Vamos! Força, força, força! Vem, vem, vem! Pegaram o passo, gente? Quanto que tá a frequência? Vem! Vamos fazer a última aqui? Vem pro meio, vem joelho. 8, 7, 6, equilibra. 5, 4, 3, 2, troca. Vem, 8, cadê braço? 6, 5, 4, 3, 2, 1, marchou, respira. 2 e 2, bora. 2, trocou. 2, trocou. 2, trocou. Insiste, lá embaixo, vai. Vamos, gente, força. Atenção. A última e acelera. Bora. Deixa a frequência subir, vem. A pena. Bora, gente, vem. A pena. Força. Até mais. Meu Deus, vem pro meio. Marchou lá atrás, cuidado. Respira. Solta o ar. Respira. E aí? Conseguiu pegar bem? Presta atenção, ó. A gente vai pro lado, ó. Esse que vocês já sabem. Lado, sobe, atravessa, desce. Bora? E aí? Conseguiram? Então vamos. Vem. Lado, troca o lado. Atravessa. Um, dois, três, quatro. Fica de cá. Ei, vai pra trás. Lado. Lado. Tem mais, tem mais. Lado. Vamos atravessar. Bora. Desce. Desce. Só passa, ó. Tá fácil, hein? Vem. Bora! Faz a última. Vamos lá pra trás, ó. Atenção, ó. Bora. Começa de novo. Vem. Lado. Lado. Atravessa. Bora, ó. Quatro. Bora. Três. Vamos movimentar braço. Dois. Faz a última. Um. Vai pra trás. Ei. Sobe joelho triplo. Troca. Três. Dois. Um. Vai de novo. Atravessa. Cadê o braço? Acelera. Vamos. Movimenta. Braço lá em cima. Vem, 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 vem. Olha aqui. Vamos continuar aqui. Só quero, ó. Joelho, ó, aqui em cima, ó. Sobe. Vem. Sobe.
sobe. Sobe. Tem mais, tem mais, tem mais. Olha aqui. Agora eu quero aqui. E aqui, bora. Em cima, calcanhar perto do bumbum, vem. Sobe. Calcanhar perto do bumbum. Vem, vem, vem. A última. Agora é diferente, ó. Calcanhar. E sobe essa. Tá bonito, vem, vem, vem. Sobe. Lá atrás. Mais um pouco. Capricha. Bora. A última. Marchou. Respira, respira. Vamos lá pro desafio? E aí? Três séries de 8. Atenção, olha aqui. Abre, fecha. Abre, fecha. Abre, fecha. E aí agora eu vou ligar o tubo, ó. Abre, abre, fecha, fecha. Vamos lá. Ei, até 8, bora. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descanso, ó. O de novo, nosso descanso é ativo, olha. Respira. E aí, como que tá a frequência, gente? Tem mais. Vamos lá. Mais uma série de 8, prepara. 3, 2, anima. Foi, tchau. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Enganei vocês. Vamos mais uma. Capricha, gente. Tá fácil. Tá fácil. Ó, quem ainda não tem muita prática com step, tenta fazer isso aqui, ó. Mais devagar, tá? Daqui a pouco você vai estar aqui igualzinho eu, acelerando. 3, bora. 2, a última e tchau. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Marchou! E aí? Conseguiram? Recupera. Último movimento. Vem, ó. Abre, salta. Abre, salta. Abre, salta. Abre. Dá pra descer mais um pouquinho? Então bora, ó. Agacha. Salta. Abre, salta. Vamos, gente! Ei, ei! Cadê? Bora! Mais um. Fica. Marchou. Agora a gente começa com a outra perna, tá certo? 3, 2, 1, bora. Salta. 2, vamos. 3, capricha. 4, 5, 6, bora. 7, 8, vamos, vamos. 9, 10. Respira, respira. Marcha. E aí? Lá pra trás, cuidado. Desceu. Respira um pouquinho. Muito bem, gente. Ó, deixa a frequência baixar um pouquinho. Enquanto isso, ó, movimento um pouquinho. Pro lado, pro outro. Solta o ar. Bora, gente, ó. Só alongamento agora, hein? Marcha no lugar. Respira um pouquinho. Pontinha do pé pra cima. Vamos alongar lá atrás. Fica um pouquinho pra mim. Tocou. Ei, ó, vira pro lado. Calcanhar não sai do chão. Puxa o ar. Solta lá na frente. Sente alongar a panturrilha, gente. Abre o peito. Alonga. Troca a perna, bora. Tudo igual, puxa o ar. Solta lá na frente. Abriu. Alonga. Mesmo jeito, ó. Afunda. Cresce o corpo, sente alongar lá atrás, ó. Quadríceps. Mantém. Troca. Mesma coisa, bora. Trava aqui. Abre o peito. Alinha o quadril. Foi. Puxa o ar lá em cima. E solta.
Muito bem, gente. Valeu! Obrigada pela participação aqui na aula, tá? Valeu! Muito obrigada pela participação e até a próxima aula.